Olá, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal e que Deus possa estar abençoando a vida de cada um de vocês que está aí do outro lado e que parou para assistir esse vídeo. Que Deus possa estar abençoando a sua vida ricamente e que cada amanhecer Deus possa se fazer presente na vida de cada um de vocês. Hoje eu fui no Walmart e vou mostrar para vocês o que eu comprei com 100 dólares. Né? Eu tenho visto que no Brasil a inflação está muito difícil, né? Se colocar comida na mesa, né? E aí eu vou mostrar para vocês o que eu consigo comprar aqui com 100 dólares. Porque no Brasil com 100 reais a gente mal dá para comprar o arroz, o feijão e uma carne, né? Então eu vou mostrar cada produto que eu comprei para vocês, né? E aí eu vou mostrar que eu nem gastei os 100, né? Deu 92 e alguma coisa. Mas eu levei 100 dólares para comprar umas coisas lá no Walmart e eu vou mostrar para vocês o que eu consegui comprar com 100 dólares aqui. Então, vamos lá pro vídeo. Gente, tá aqui, ó, toda a compra que eu comprei, né? Eu levei 100 dólares. Então, eu vou mostrar para vocês. Eu comprei, ó, filé de tilápia, né? Eu paguei, acho que foi 5 e 98 essa baguinha de tilápia. Eu comprei um sacão de batata, olha lá, batata. Comprei óleo de canola, comprei manteiga, olha lá, a gente usa dessa aqui. Eu comprei uma caixa de suco para o Isaac, vem 10, ele gosta desse suco. Comprei uma baguinha de cenoura, porque aqui a gente não tem muito costume de comer cenoura, então eu comprei essa baguinha. Eu paguei R$1,35 nessa baguinha. Essa carne moída aqui, ó. Comprei essa bandejinha de iogurte. Comprei essa outra bandejinha de iogurte pra Annalise, ó lá. Que é aqueles danoninhos. Comprei uma baguinha de coco. Olha lá, eu paguei R$1,65. Nesses iogurte eu paguei R$3,28, se eu não me engano. Depois eu vou conferir ali na nota e eu mostro pra vocês. Eu comprei esse bolinho, que é os muffinzinhos, que o Isaac gosta. Vem 5 baguinhas. Comprei esse queijo mussarela aqui, que é em rolinho. O Isaac também gosta muito. Comprei esse aqui pra fazer uma lasanha. Comprei suã, olha lá o preço do suã, R$7,22. Eu achei bonito o suã e vou fazer um suã com arroz. E vou mostrar para vocês como é que eu faço meu suã aqui. Comprei também essa costelona, olha lá, costela de porco, olha lá. E eu paguei R$12,68 nessa costela. Comprei essas duas caixinhas de massa pronta, porque eu vou precisar para fazer um bolo para Annalise. Comprei também esses iogurte para o Isaac, que ele gosta muito, então eu comprei já para a semana toda. Comprei também, gente, um galão de leite, olha lá, do grandão. Lá, gente, comprei um saquinho de cebola. Comprei uva para dar para neném. Comprei abóbora, o jerimum. E comprei babosa. Então, gente, ó. Vou mostrar para vocês o valor total, né? Para aqui, ó. Eu levei 100 dólares e tudo isso deu 92 dólares e 43 centavos, né? E me voltaram de troco 7 dólares e 57 centavos. Então, gente, eu comprei tudo isso aqui que vocês viram e estão vendo com 92 dólares, né? E 57 centavos. Então, essa foi minha comprinha de hoje no Walmart. Para vocês verem que 100 dólares aqui dá bastante coisa, né? Dá bastante coisa. Então, só essa costelona aqui de porco, nossa, dá uma janta e tanto. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, comenta, compartilha, curte, deixa o seu comentário, que é muito importante para quem está começando agora no YouTube, é para que o canal ele cresça. Então é muito importante
o seu joinha, o seu comentário. Então, se você gostou, curte aí e deixa o seu comentário aqui para mim saber que você tá aí, ó, assistindo os meus vídeos. Então, tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus assim permitir. Tchau. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a todos.